Fala, provisos, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de uma Six Pro Gamer. E, meus amigos, hoje nós temos um jogo maravilhoso chamado GTA V Online. Mano, e antes de começar, né, mano? Bem antes de começar mesmo, por favor, curte, comenta, compartilha, se inscrevam, ative o sininho de notificação, porque eles me ajudam e vocês se ajudam demais. Mano, e sem enrolações, mano. Não sei se vocês viram pelo título do vídeo, mas quem não viu o título do vídeo, dá uma olhadinha, mano, pra vocês verem o que nós vamos fazer hoje. Sim, manos, hoje eu vou comprar um carro para nós tentar lotar de som, manos. Quero fazer um carro automotivo, mano. Quero fazer um carro automotivo e já era. Eu tenho quase 5 milhões para nós poder fazer isso. Espero que nós consiga, mano. Eu tô com medo de não conseguir, mas espero que nós consiga. Então, mano, sem mais enrolações, já vamos entrar aqui no site da Benz. Acho que é Benz, né, mano? Não sou muito de comprar veículos aqui, mas hoje vamos comprar, né, mano? Porque tem que ser algum veículo daqui para nós poder lotar de som. Só, mano, eu tenho um carro em minha mente, não sei se eu vou usar ele. Então, tem dois. Tem esse daqui, que é o. Como é o nome? D-Class Mombin. Não sei se é assim que se pronuncia. E tem esse daqui, o Vept Mainai. Mainai. Minivan, é minivan. Eu tô todo ruim, mano. Então, tem esse Vamp de minivan e tem esse D-Class Mombin. Juro mesmo, não sei qual eu pego. Mas eu acho que eu vou pegar o último lá, o lá de baixo. Ó, porque ó, ó como fica esse daqui, né, na personalização. Mano, fica muito louco mesmo. Agora vamos ver o outro. Acho que fica mais ainda, mano, que eu tenho uma vanzinha, né, mano? Já combina, olha só. Já combina com o som automotivo. Então já vamos lançar ela, vamos lançar na cor rosa, porque de todo jeito eu vou trocar, porque cor rosa não dá certo, né, mano? Colocar na garagem 1 não dá, vou colocar na garagem 2. Bom, ainda restou 4.644.500, mano. Vamos esperar por ela e volto com vocês bem em breve mesmo, viu, manos? Um beijo, um forte abraço e tchau. Meus amigos, olha só quem acabou de chegar, mano. Nossa vanzinha. E não é vanzinha de entrega, mas daqui vai ser uma vanzinha automotiva. Nossa, olha só, manos. Nossa, lembrando, não é na Los Santos Custom, não é em qualquer loja de customização de carro, mano. Nós tem que ir na própria Benz, mano. Se nós não for na Benz, claro, dá pra ir em qualquer Los Santos Custom. Mas não tem como fazer customização geral e completa, mano. Então vambora. Lembrando também, a vanzinha é muito boa também pra dar umas fuguinhas. Quem já tem uma vanzinha automotiva, ou então algum carro automotivo, ou então um lowrider, mano, já comenta aí. Eu tenho um lowrider e esse vai ser outro lowrider, né? Mas só que esse daqui eu não vou. Não pretendo, mano, colocar tipo a suspensão hidráulica. Mas, né? Se tiver de boa, posso até lançar uma suspensãozinha hidráulica. Eita, então vambora, mano. D-Class, vambora. Lembrando, carrão potente. Então vambora, ó. Melhoria da Benz. 373. 370 mil, manos. Já vai falar 3 milhões. Mas então tá, até que tá barato, mano, pra personalizar. Então, em 3, 2, 1, essa vai ser a nova personalização da nossa van automotiva. Olha só, mano, já ficou rebaixado. Olha já a caixinha de som ali atrás. Não é, nossa, que caixa de som, mas. Vamos com calma, vamos com calma. Blindagem, não curto por freios, coloco de corrida. Chassi. Bom, não vou querer fechar, mano, vou querer deixar a amostra mesmo, e é poucas. Motor, vamos ver os blocos de motor. Vou colocar esse daqui, ó, V8 segmentado cromado. Frio to the air. Vou colocar esse daqui, tubos horizontais. Nível 4. Vamos ver os escape. Ah, vou colocar escapezinho à mostra, né, mano? Explosivo não vou pôr, grade de radiador. Vou pôr essa daqui. Buzina não curto. Hidráulica. Nossa, olha o preço da hidráulica. Acho que hidráulica eu vou deixar depois. Bom, agora vamos à parte interior.
Eu acho. Vou deixar da cor. Deixa eu ver, cor primária. Cor primária, deixa eu ver. Vou colocar a cor primária. Colocava mais daqui da cor primária. Aqui na parte de dentro. Não sei que cor. Nossa, acho que um azul ultra ficou da hora, mano. Depois eu quero que vocês comentem o que vocês acharam, tá bom, mano? Por favor. Esse daqui é aqueles bonequinhos, né, mano? Que fica aqui. Não sei qual eu ponho. Eu vou pra esse daqui. Mostradores. Vou colocar esse daqui, mano, pra combinar com o bonequinho, mano. Portas. Nossa, olha isso. Tá maluco, vamos ver os bancos. Ah, vamos pôr, né, mano, personalizadaço. Vamos ver os volantes. Eu vou pôr isso daqui, corrente. Câmbio. Colocar da caveira, né, mano? Pra combinar ali, ficar daorinha. Faz isso daqui. Deixa eu ver qual é o point, mano. Vou colocar San Andreas, né, mano? Fica da hora, eu acho. Ou Santos. Vou colocar San Andreas, mano. Cor das luzes. Acho que a coisinha que tá bom, né, mano? Eu ponho um azul diamante. O azul diamante acho que fica bacana, hein? Ficou da hora. Agora luzes. Vamos colocar. Kit de neon. Vou pôr, só não sei a cor ainda. Depois a gente resolve isso. Bom, agora é a parte das estampas. Nossa, preciso nem falar, né, mano? Lógico, vamos pôr essa daqui, né? Placas. Bom, aqui tem um suportinho de placa muito louco, mano. Primeiro, vamos ver o suporte de placa. Deixa eu ver um suportezinho da hora. Eu vou pôr isso daqui, mano. Ficou da hora. Caveira flamejante. Curti esse daqui, ó. Benis Black com dourado. Aqui nós põe uma plaquinha black também. Bom, cor primária. Eu vou vir no clássico. Será, mano? Mas pode deixar um branco, acho que fica da hora, né, mano? O que vocês acham? Acho que fica da hora deixar um branco, hein? Eu acho que fica da hora, mano.
Tá, vamos deixar tudo branco, mano. Já tô começando a ficar indeciso já, mano. Vou colocar isso daqui, bagageiro. Vender não, tá maluco. Porta-caçamba, acho que não. Transmissão corrida. Porta-mala, ó o porta-mala. Ó o porta-mala, meu irmão. Ah, eu vou pegar um paredãozinho, né, mano? Turbo não expõe. Rodas. Vou colocar aqui personalizado da Benes. Eu acho que vou colocar uma desse daqui dourada, hein? Será pra relembrar, mano? Nossa, lembra, mano, que no GTA San Andreas, mano, senão ia... tinha essa roda, mano, eu colocava todos os carros, mas acho que vou pôr essa daqui mesmo, mano. Cor da roda. Vou colocar branca, não dá pra ver muito, mas. Tá aqui. Pneu prova de bala. Fumaça não vou pôr. Janela. Colocar, né? Hidráulica. Já tá também. Interior também. Eu acho que já era, né, mano? Placa. Ah, tem o neon, mas eu acho que o neon eu vou deixar mesmo, mano. Porque como o carro ficou branco, então acho que nem um ficou da hora. Nossa, então acho que eu finalizei, profissas. Olha só, mano, nosso novo automotivo móvel. Ficou meio que pesado, hein? Olha só. Sabe, né, mas essas mãozinhas tem que andar no posto de gasolina. Mas por que, monstro? Porque bebe? Não, não é nem por isso, mano. Vocês não estão nem cientes do motivo. Vamos ver aqui em veículos. Portas. Vamos abrir todas, né, mano? Vamos sair aqui. Olha só como ficou, mano. Ó, aqui no meio ficou com som. Na porta lotado de som. Aqui embaixo com som. O painel com som dos lados. Vocês só não querem motor, som no motor, né? Aí vocês não querem. Na outra porta aqui também tem som. Do outro lado aqui no painel também tem som. No meio ali, ó, já tem um celularzinho já incentivando o som. Tá ali, ó, a caveirinha ali, né? Um que balança a cabeça. Tá ali também a caveira no câmbio. Aí aqui atrás, mano. Eita. Deixa eu dar uma baixada aqui. Bom, aí aqui atrás tá o somzão todo no porta-mala. Paredaço de som. Tá aqui a suspensão hidráulica. Tá ali também os módulos, né? Pra não queimar o som, né? Tem que ter módulo. E é isso, mano. Agora vamos testar, né? Uma suspensão hidráulica. Só não lembro como que ativa a suspensão hidráulica, mano. Eu juro que eu não lembro como ativa a suspensão hidráulica. Ih, acabei atirando aqui no vidro e quebrou. Ih, mano, arrumei BO pra mim. Ih, já voou o capu. Teve acidente aqui. Aí, mano, ó. Consegui. Ihu! Top demais, né, mano? Então, meus amigos, vou ficar. Mano, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do visão de hoje. Muito obrigado, mano. Um beijo, um forte abraço. Hoje só fui comprando o carro, hein? Hoje o pai tá gastando tudo. Então é isso aí, meus amigos. Um beijo, um forte abraço. Fui, não fui. E tchau, fui.